O que eu mais gosto de fazer é estar em cima de um palco. A minha vida, né, é a música, é estar junto com o público. É um alívio voltar à estrada, é um alívio poder voltar. Isso faz falta na nossa vida. É, puta, sem palavras, todo mundo está muito animado. Um abraço coletivo! Nave mãe, né? E aí, galera, beleza? Estamos aqui indo para Goiânia fazer esse show. Tipo drive-in, vai ser uma alegria voltar à estrada. Eu sei que é uma situação difícil, mas a gente está feliz de poder mostrar essas músicas, o nosso show. Eu sei que é difícil esse momento, mas faz live, faz tipo drive-in, a gente vai se virando e mostrando música a todos. Valeu, galera! É isso aí, rock and roll! Capital Inicial na estrada, valeu! Faz falta, a gente vive disso, a gente gosta disso, isso é o prazer que a gente tem. Tá no palco, tocando. Olha, que bom que a gente está de volta, entendeu? Que bom que é poder tocar bateria de novo, que bom que é poder tocar com a minha banda, tocar o rock and roll. Não dá para viver sem o contato com o público. Outro dia eu vi alguém comentando, não sei, não lembro mais quem era, mas ele dizia que a pessoa, era um depoimento de um outro artista, e estava dizendo que essa é uma das coisas que mais me dá prazer na minha vida, que eu mais gosto de fazer, é estar em cima de um palco, de viajar, de poder, é o que nós fazemos, o que a gente vem fazendo nos últimos anos todos. Todo fim de semana. É uma parte de mim. E eu adoro o que eu faço. Sinto muito prazer
você tira isso da minha vida, fica um buraco na minha vida. É, e a gente está desde março, já foram 5 meses, assim, vai ser o segundo maior tempo, porque a gente sempre emendou uma turnê na outra, e a gente às vezes fazia umas férias de um mês, geralmente em janeiro, ou às vezes 15 dias, mas a gente desde do Rosas Vinho Tinto até agora, desde o primeiro disco que eu entrei, que faz 20 anos, né? Vai fazer 20 anos. A gente sempre emendou uma turnê, então nunca teve... E é claro, essa pandemia, uma coisa que acontece de 100 anos, né? Pô, a gente nunca ia imaginar que isso ia acontecer. A gente vai fazer um show como se fosse um show com a galera ali. Ok, a gente está acostumado. A gente já fez shows sem plateia, fingindo que tem plateia, ou programas de televisão, ou sabe? A gente está acostumado. Eu acho que vai ser um belo show. Esse perrengue vai passar. Mas por enquanto, essa é a realidade com a qual nós somos todos obrigados a conviver. Então é melhor quando a vida te dá limões, você faz uma limonada. Eu acho que é isso. É uma situação difícil, mas a gente está de volta ao palco, sabe? Então, supera. A felicidade está poder subir no palco de novo, compensa qualquer distanciamento ou imperfeição da situação. Hoje à noite, tudo pode acontecer. Quem olhar nos olhos, detalhes de sedução. Num canto escuro, pequenos goles de sedução. A noite esclarece o que o dia escondeu. O que o dia escondeu.
Valeu, galera! Animal do caralho! Valeu, galera! Boas vibes! Saúde pra vocês todos! Valeu!